Item de número 19, são os processos aí listados. Pedido de anuência prévia à incorporação pela Eletrosul Centrais Elétricas, da Porto Velho Transmissora de Energia, SA, e da Empresa de Transmissão de Energia do Rio Grande do Sul, RS Energia. Relator, diretor Edvaldo Alves de Santana. A PVTE, titular do contrato de concessão de transmissão número 1099, e a RS Energia, de 4 contratos que estão aí listados. Em 16/10/2012, as interessadas apresentaram pedido de anuência prévia para realizar a reestruturação societária, que implicará a transferência das concessões citadas. A documentação inicial foi complementada em 27/11/2012. 22/10, a SFF solicitou à SFE informações sobre eventuais processos punitivos em andamento relacionados às empresas e à SCT a minuta dos termos ativos aos contratos de concessão. Em resposta, a superintendência enviaram memorandos a ele estado. Em 19/2, a SFF verificou a adimplência autorizada dos concessionários. Em 1/3, a SFF analisou o pedido e concluiu não haver óbice. E em 25/3, foi sorteado para relatar o processo em questão e o relatório. Procuradoria. Aqui a competência do artigo 4º, 11 do decreto 2335. Foi examinado pela Procuradoria a minuta de resolução sobre aspectos de legalidade e ela está em condição de ser deliberada pela diretoria. É um processo simples que poderia estar no bloco, se não foi feito, porque já chegou para a gente depois da data prevista. As superintendências chegou à conclusão que está tudo ok, portanto, passo direto para o dispositivo. Dando o exposto, que a conta dos processos é listado, volta a permissão de resolução utilizativa que visa anuir previamente a transferência de concessão da Porto Velho Transmissora Energia S.A. e Empresa de Transmissão de Energia Rio Grande do Sul S.A. mediante incorporação pela Eletrosul Centrais Elétricas S.A. Eu acho que não é mais Eletrosul Centrais Elétricas S.A., é Eletrobras, Eletrosul. É o voto. Em discussão, em votação. Voto com o relator. Também voto com o relator. Também voto com o relator e proclamo que a diretoria decidiu pela emissão de resolução autorizativa que visa anuir previamente a transferência da concessão na forma relatada pelo relator.